O clímax da saga de Wano vai começar em One Piece, nesse episódio aí que, mano, ficou da hora também a adaptação aí do capítulo 1000. Vamos falar um pouquinho aí deste episódio 1015 de One Piece. Fala, Geek! Bruno aqui, beleza? Capítulo 1000 de One Piece, do mangá, né? Foi adaptado aí neste episódio 1015 de One Piece, do anime de One Piece. E a gente teve ali o fim, um pouquinho mais do fim da conversa da Yamato com o Ace, né? A gente pôde conferir também ali um pouco mais do que foi a junção de todo mundo da pior geração. Então vamos falar um pouquinho mais desse anime aí, desse episódio 1015 do anime de One Piece. Só pra vocês terem uma noção, teve algumas coisas a mais ali, o anime acrescentou algumas coisas que eu gostei pra caramba, mas vamos entrar em detalhes aqui com relação a este episódio, beleza? Pra gente conversa, a gente teve ali o fim da conversa da Yamato com o Ace, até o momento em que o Ace vai embora, vocês puderam ver até aí, e aonde o Ace continua contando ali a história com relação ao homem que vai se tornar o rei dos piratas, que eles acreditam muito, que tanto o Ace quanto o Sabo acreditam muito que o Luffy vai se tornar o rei dos piratas. Ele até explica que no momento que ele conversava com o Luffy, que o Luffy falou isso daí, ele ficou rindo, mas que ele não permitia de jeito nenhum que ninguém risse do Luffy, já que ele levava a sério, ele acreditava realmente, tanto o Ace quanto o Sabo, que o Luffy pode sim se tornar o rei dos piratas. E além disso, o que eu achei bacana, já entrando adentro aqui, na hora que a Yamato está lendo ali o diário, tudo que está escrito no diário, que ela ouve ao mesmo tempo as coisas que o Ace está dizendo, ela começa, vocês veem que tem tipo um flashback ali com relação à leitura dela e também as memórias dela com relação à conversa com o Ace, onde mostra ali uma semelhança entre o que o Roger e também o que o Luffy fala. Mano, aquela ilustração ali é muito o que é uma pessoa, por exemplo, quando está lendo um livro. E aí ela fica imaginando as situações do que ela tá lendo. Aquilo dali é muito bacana, eu gostei pra caramba, uma coisa acrescentada aí no anime que dá aquela sensação do que é. Tipo, às vezes as pessoas perguntam como é que uma pessoa se sente quando tá lendo um livro, e é exatamente daquela forma, se fosse ilustrar uma imagem ali naquele episódio ali. É uma coisa básica, mas que eu achei sensacional. Da mesma forma, como é que a pessoa se sente, como é que eu me sinto quando você deixa o like? Eu me sinto ótimo, me sinto maravilhoso. Então deixa o like no vídeo aí e se inscreve no canal caso seja novo, ativando o sino das notificações. Mas aí entra essa conversa aí com relação a Yamato e o Ace. A Yamato vai lá, ela tá contando isso daí pro Momonosuke e entrega para ele o diário de Oden, né? E ela tava contando tudo isso daí para o Momonosuke enquanto estava ali, até mesmo na cena onde ela está conversando com ele, que ela fica contando para o Momonosuke com relação ao diário ali do Oden. Ela também mostra ali, tem uma parte do papelzinho, eu achei legal aquele lance ali do papel que mostra, que reúne as pessoas, né? É um papel que consegue ajudar você, retira um pedaço, pensa na pessoa que você quer reencontrar e o papel meio que vai te mostrando a direção. Caramba, hein? Precisa de um papel desse daí, hein? Mas beleza, até aí é muito bacana a gente ver toda essa interação com relação a Yamato com o Ace, a finalização de como foi uma cena muito boa ali do personagem, não só para trazer ele de volta, como também para dar mais importância para a morte dele, que já aconteceu um bom tempo aí comparado a esse episódio, né, atual do anime. E aí a gente viu o jeito que a Yamato reagiu também quando soube que o Ace morreu, e aí o Kaido ia lá colocar uma moral nela, mas ao mesmo tempo que ela ficou triste, ela lembrou do que estava escrito no livro, e aí isso daí acende a esperança dela. Ela lembra de esperar chegar uma nova geração aí, que era o que estava escrito no livro, daqui a 20 anos irá chegar uma nova geração de jovens aí no novo mundo, e que mesmo que o Oden morra, essas pessoas, esses jovens aí da nova geração vão conseguir derrotar o Kaido. É lógico, vocês já sabem de quem se trata, já que a gente está vendo isso acontecer aí no tempo atual, né, comparado aos 20 anos aí, porque se passaram 20 anos desde a escrita daquele livro. E é aí onde a gente vê que tanto a Mama quanto também o Kaido estão ali esperando todo mundo chegar, e a pior geração tá chegando. A pior geração chegou aí, aos poucos a gente vê o Zoro chegando no campo de batalha, a gente vê o Kid e o Killer também chegaram ali, o Law e por último o Luffy também, que aliás, traga triunfal, hein, meus amigos. Que da hora é que na hora que o Kaido vê o Luffy de novo, até ele já fala logo pro Luffy: pete aquilo dali que você falou aqui, bem na nossa frente, aqui na frente da Big Mom e também
do Kaido. Repete aqui pra mim. O Kaido falando para o Luffy, né? E o Luffy só vai andando. Aquela cena ali ficou moral. Tanto no mangá, quanto no anime também. Mas, mano, no anime, você vendo aquele ali animado, não tem pra onde correr. Contanto que seja uma adaptação bem feita, é lógico que a emoção tá bem maior e tá bem melhor representada, né? E aí, Geeks, a gente tem essa cena emocionante ali, que é o Luffy junto com o Kimemon. E aí eles estão ali conversando e tal. E aí o Kimemon meio que fica meio chateado com relação a ter de colocar todo o peso ali nas costas do Luffy. E é muito bacana aquela cena ali, muito emocionante também, que ele pede ali, ele quase meio que implora ali pro Luffy se seria um problema carregar todo o fardo de Wano, colocar todo o fardo de Wano nas costas do Luffy. Mano, a resposta do Luffy é uma resposta digna de um ótimo personagem de anime, que é, claro, pode colocar o peso nas minhas costas aqui, pois você é meu amigo. Caramba, que amizade dessa daí. E Luffy, podia ser meu amigo também, hein? E é lógico, o Kaido viu que foi meio que ignorado e aí já pegou a clava, já foi dar uma pancada no Luffy. Nessa hora o Luffy pede para o Lau que tire o pessoal que tá ali. O Lau já ia tirar, depois vocês vão entender isso daí, mas o Lau já ia tirar o pessoal dali. Mas isso daí é quase como um spoiler, então não vou entrar no mérito com relação a isso. Então, na hora que ele faz isso, que ele tira o pessoal lá que foram derrotados, e o Luffy desvia, né, daquela clava, porque senão ia tomar uma pancada e ia doer um pouquinho aquele dali. Mano, o Luffy já se vira, já meter um socão monstro. Mas pra quem tá acompanhando os capítulos atuais do mangá de One Piece, sabe que aquele não é o soco mais forte do Luffy. Mas se você quer ver qual é, vou deixar o card aqui que você tá dando uma olhada, ó. Dá uma olhada aí. Mas, mano, quando ele dá aquele socão, vocês viram a emoção que foi ali? A animação ficou sensacional, o fogo ali em volta. Caraca, aquele dali foi muito louco. E aquele dali é só a ponta do iceberg. Mano, mais na frente do mangá vai ter sido tanta coisa linda. Mas eu não vou falar aqui, que isso não é spoiler, né? O mangá é spoiler, querendo ou não. E aí, pra finalizar, depois de dar esse socão, o Kaido fica ali meio assustado. Tipo, caramba, o cara tá mais forte, poder ficar um pouco mais esperto. E aí, nessa hora, onde o Luffy vai andando, coloca a mão assim, um chapéu de palha, olha para a Big Mom e o Kaido e diz: eu sou Monkey D. Luffy, aquele que vai superar vocês dois e o único que vai se tornar o rei dos piratas. Agora ali deu moral, ali o cara mostrou pra que ele chegou, mostrou que a coisa agora vai ficar séria. A gente chegou no clímax máximo de o arco de Wano, né? De One Piece. E agora a pauleira vai comer, não tem mais pra onde dar uma enrolada. Ou será que tem? Já que o próximo capítulo, ou melhor, capítulo, ó, vou acabar confundindo. Próximo episódio do anime de One Piece aí, parece o que tudo indica, que vai ser um episódio filler, é lógico. Talvez seja um episódio aí que pegue algumas páginas aí do mangá que talvez tenha deixado passar batido e recoloque de novo, ou só um episódio filler mesmo, dando uma enroladinha aí na história. Até pode, vai, não vou condenar não. Mas, pra quem que leu o mangá sabe que no próximo capítulo, depois do que acontece ali, é lógico que vai continuar no foco da luta do Wano. Então acho que esse próximo episódio vai ter o 1016, vai ser só uma enroladinha básica, talvez ali no final ali volte para a cena onde acabou este episódio. Mas comenta sua opinião, o que vocês acharam deste episódio 1015 de One Piece. Ficou bem adaptado, hein, mano? Vocês viram que melhorou com relação ao mangá. Comenta aí a sua opinião aí. Fala pra mim o que vocês acharam desse episódio aí. Qual tá a expectativa de vocês pra continuar vendo o arco de Wano animado aí, mano? Vocês estão ligados. Quem acompanha o mangá sabe que os próximos episódios aí, adaptando, lógico, no caso esse próximo não adapta, mas os próximos episódios que vão adaptar aí o mangá vai ser só episódio bom, meus amigos. Então vamos acompanhar aí, porque vai ser muito bom a gente estar acompanhando o arco de Wano, que chegou no seu grande clímax. Não esquece de deixar seu gostei aí para dar aquela ajuda aí pro canal. E, mano, vamos continuar de olho, que logo logo a gente vai ver como é que vai ser aí essas lutas aí que a gente vai ter do arco de Wano, beleza, Geeks? Bom, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, hein? Você já garantiu seu ticket geek?